E aí galera, eu sou o Ian e esse é o Garagem 2.0. No vídeo de hoje eu vim mostrar esse carro aqui para vocês. Fiat Argo Drive 1.3. Este é o Fiat Argo, em uma de suas versões de entrada. Nós temos aqui um carro bastante bonito. Eu acho o Argo um dos compactos mais bonitos da categoria. Nós temos aqui rodas com calotas. Uma versão bem de entrada. Aqui você tem o nome da versão Drive. O modelo conta com retrovisores na cor do veículo, retrovisores elétricos, maçanetas também na cor do veículo. Ele já vem aí, vocês podem ver, com um spoiler bem bacana. Eu acho a traseira do Argo bastante bonita, ela lembra os Alfa Romeo, que é uma divisão da Fiat Chrysler. Bem bonito, vem o Fiat ao invés do símbolo da marca, que é feio. Bem bacana, eu acho o Argo um carro bem bonito. Mostrando um pouco da traseira, ele é um compacto, tem dimensões aproximadamente 4 metros de comprimento, carro bastante legal. Vou mostrar a frente dele aqui para vocês. Nós temos uma frente inspirada no Fiat Tipo, bem bacana, um aplique em cinza logo abaixo, sem luzes de neblina. O farol é de dupla parábola. Conta com máscara negra, bastante interessante. Nessa versão o Argo vem equipado com essa chave, uma chave canivete bastante grande. Ela vem com várias funções, ela tem opção de travamento do veículo, abertura, você pode acionar as luzes de emergência por aqui. E se você pressionar duas vezes esse botão, ele abre o porta-mala. O porta-mala do Fiat Argo tem uma litragem bem razoável, normal da categoria, e o acabamento é bom. Mostrando em detalhes o interior do Fiat Argo, nós temos aqui na porta, totalmente revestido em plástico na parte superior, uma textura diferente aqui, tecido por aqui, vidros elétricos, apenas nos vidros dianteiros. Os bancos possuem ajuste de altura. Aqui você tem um pequeno porta-objetos. Os retrovisores não são elétricos nessa versão. Nós temos aqui um visual bem bonito. Central multimídia, bastante grande, ocupa boa parte do centro. Nós temos aqui plástico duro. Um acabamento muito bom, os plásticos têm uma textura boa. O arremate deles são bons. Aqui nós temos uma entrada USB. Freio de mão convencional. Para dar partida, como o carro não tem chave presencial, basta pisar no freio, na embreagem, aliás. Temos aqui um revestimento bem bacana. Aqui, aliás, todos os porta-copos, porta-objetos são revestidos em borracha. Bem legal. Aqui temos uma entrada USB, uma auxiliar. Ar-condicionado manual. Ele tem uma luz ambiente, esse ar. Ele fica bem bonito aceso, esse anel aqui atrás. Ele é branco, então ele fica aceso, fica bastante bonito. Start, stop. Aqui nós temos as teclas para você alterar algumas funções. Travas, desembaçador traseiro. Aqui ele acende quando você desativa o airbag do passageiro. O volante do Argo é bastante bonito, é o mesmo do Toro. Nós teríamos aqui piloto automático, nas versões automáticas e com motor 1.8. Aqui nós temos onde você passa as funções do computador de bordo, Bluetooth. Aqui atrás, você altera o sistema de som. O computador de bordo do Argo é bastante completo. Você tem várias funções diferentes. Retrovisor convencional. Luzes amarelas. Nós temos espelho no parasol. Aqui abaixo, uma luz dentro do porta-luva. Modelo bastante completinho. Mostrar aqui agora para vocês. Eu gostei bastante dessas saídas de ar estilo Mercedes-Benz. O sistema de som desse carro é muito bom para faixa de preço. Ele toca muito bem. Ele não distorce em nenhum nível de som. Você pode deixar no máximo que ele não distorce. Eu achei bem bacana isso.
Um dos destaques do Fiat Argo é essa multimídia, ela é bastante sensitiva, o toque dela é muito bom. Nós temos aqui funções de rádio, mídia, ela não tem câmera de ré, mas ela já vem com Apple CarPlay, Android Auto, bem completa e bem bacana. Realmente nessa faixa de preço você não acha? O novo Onix, ele distorce bastante. Mostrar as portas traseiras para vocês. Nós temos aqui o mesmo acabamento de lá da frente, em plástico duro. Aqui você perde o revestimento. Vidro manual traseiro. Cintos de 3 pontos, apoio de cabeça para todos os ocupantes. Isofix. Nós temos aqui porta-revistas. E o espaço interno é bom. Debaixo do capô, o Fiat Argo vem equipado com esse bloco 1.3 aspirado flex. E olha, eu devo admitir que realmente o carro anda muito bem. Em desempenho, ele não falta potência, ele leva muito bem com muita agilidade o motor. As médias de consumo são boas, realmente o Argo surpreende nesse quesito. Esse é o conjunto óptico do Fiat Argo aceso, ele não possui LED diurno nessa versão. Nem farol de neblina. Vou mostrar as lanternas para vocês. Nós temos aqui uma lanterna dividida, com um desenho que lembra bastante luzes de LED, porém não são. Bem bacana a lanterna do Fiat Argo. Mas e aí pessoal, o que vocês acharam do Argo? Bom, eu realmente achei que o Argo me surpreendeu por conta do conforto. Ele é um carro bastante confortável, ele tem um acabamento bom. Eu acho o design do Argo bastante bonito. Eu acho ele, dos concorrentes, um dos mais bonitos. Você não consegue superar o Onix, na minha opinião. É um carro que tem um conjunto mecânico bom, ele anda bem, é econômico, vale bastante a pena. Bom pessoal, esse carro, como vocês sabem, está à venda lá na Seven. O link do anúncio dele, detalhes, vai estar tudo na descrição aqui. Você também pode entrar em contato pelo telefone e WhatsApp. Bom, esse foi o vídeo de hoje. Não esquece de se inscrever, afinal nós estamos finalmente chegando aos 100 mil inscritos. Ative as notificações, me segue lá no Instagram, @garagem2.0. Eu vou ficando por aqui e valeu!